É pra cachar a poção boa, né, Gui? Apanhou. Já vi a saída do cara. Eita porra. Virou jiu-jitsu agora, não mais tá mais não. É jiu-jitsu agora. Oxê. Cadê Romero, vem cá, Romero. Filma aí. Chama meu nome, não, praga. Ó, gente. Sai da nave. Vai, roda. Apanhou. Vai pra lá. A moeda no chão. Para, né?